Bom dia, pessoal. E aí, tudo na paz do nosso Senhor Jesus? Iniciando mais uma pescaria aqui no mangue, pessoal, como sempre, né? Tá aí o dia como tá. Tá lindo. Passou a noite chovendo, amanheceu assim nublado. Deus é maravilhoso. Bom, pessoal, vamos tentar pegar uns peixinhos. Ultimamente a maré tá ruim, ruim mesmo de peixe, mas é assim mesmo, né? É tudo no seu tempo. E vamos lá, né? Tem que ir atrás, né? Beleza, pessoal? Fica aí na paz do Senhor Jesus. Qualquer coisa, pessoal, sair peixe aí, estarei postando aí no vídeo, beleza? Vamos lá, pessoal. Ó, pessoal, passando muito peixe aqui, ó. Eu acredito que é tarpa. Essa área aqui tem muito tarpa, pessoal. Tarpa com fosso. Aí eu vou ver aqui, é. Tem uns peixinhos de fundo também passando. Vamos lá. Pegou aqui, é o que é. Tá caindo um bivague? Tá aí mesmo. Nossa, Maria. Cadê um bivague passando aqui? Vaga. Pegou aqui, só. Eu só não sei o que é. Oxê. Oxi. O que é? Ó.
Aff. Ah. Tem roubado pequeno, né? Ai, para lá. Ai, ai. Ultimamente, pessoal, tá vindo, só tá dando um roubado miúdo. Ai. Soltou, pessoal. Eita. Oi, soltou de novo. Pegou. Eita, não, a cabeça era muito forte. Isso é vaigo, vaiacu. Caraca, vaigão do caramba. É vaiga. Eita, isso é grande, pô. Tá doido. Morreu o que é? Muita cabeçada, se for baiacu. É não. Olha. Sanhoá. Depois de um monte de bag, só um peixe diferente, homem. Olha. Sonhozinho. Oxe. Aí, ó. É, pessoal, tá aí amarelo, tá? Prato de peixe, mas é assim mesmo. Vamos lá, vamos lá. Cuida, simbora. É, pessoal, a pescaria tá fraca. É, tô tentando o currículo aqui, pessoal. Tentar o currículo. É, vou fazer um arrudeio assim, ó. Vai lá na ilha, volto por aqui. E de lá eu vou pra casa. Fazer um currículo bem grande, pessoal. Vamos ver o que vai bater, né? A maré tá enchendo ainda. E vamos lá, né? Enquanto isso, eu vou trocar a bateria do aparelho, porque se bater um charé, alguma coisa, estarei aí filmando, beleza, pessoal? Vamos lá, vamos lá. E aí, pessoal? Vai ter no currículo aqui. O negócio é o que é? Tá brigando? Tá brigando, não. Opa! Deu umas cabeçadas. Parou. Oi, o que é, pessoal? Pescada? É, soltou, pessoal. Ai, ai, ai. Oh, Jesus. Um pescado, pessoal. Eita. Vou ver se eu acho ali esse ponto. Subi de novo. Aí. Ah, rapaz. Tá tão bom de peixe, vai estar perdendo. É assim mesmo, pessoal. Vamos lá, vamos lá.
aqui, pescada. Olha. Bravo. Aê. Oh, glória. Bateu até que fim a pescadinha. Cuida. Oh, pessoal. Caralho. Bravo. Opa, caralho. Ah, é? Essa aí é difícil, viu? Ô, glória. Obrigado, meu pai. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. É, pessoal. Pescaria tá fraca mesmo. Tô indo embora. É chuva com força, pessoal. Trancou, foi tudo. Cuida. É assim mesmo. Deu pra sair uma pescada, pessoal, e uma caranhazinha. É assim mesmo. Vamos lá. Simbora. Fica aí na paz do Senhor Jesus, pessoal. E até a próxima pescaria. Fui.